E os desafios são grandes, né? Os desafios são grandes na agricultura, né? A produção alimentar. Nós temos percebido, né, especialmente no Brasil, mudanças climáticas significativas, né? A gente teve recentemente, está tendo, na verdade, a maior seca já historicizada na região centro-oeste e norte do Brasil. A região sul sofreu com inundações, né? Várias cidades foram afetadas durante esse último ano. Então, o clima está realmente um pouco estressado com as coisas que estão acontecendo. Está dando seus sinais, né? Outro ponto importante, e nós que mexemos com a agricultura, a gente precisa se antenar, é com a degradação do solo. A agricultura intensiva, muitas vezes feita de forma não adequada, faz com que o solo se exaure ao longo do tempo. E, consequentemente, em vez de melhorar a produtividade, ele diminua a produtividade, né? Então, nós temos que prestar atenção nisso, né? E, como eu disse a vocês, a escassez de recursos hídricos, né, faz com que a gente tenha problemas com relação a isso. Então, nós precisamos cada vez mais se apropriar das inovações e das tecnologias para que a gente possa fazer que aquela conta dos aumentos de 40% de alimento que a gente precisa ter e para atender esse público de 9,7 bilhões em 2050, que é logo ali, né, seja alcançada. E, no nosso entendimento, as geotecnologias e a ciência de dados, né, que é como eu posso extrair mais conhecimento dos mesmos dados, com diversas formas e algoritmos, né, são uma das estratégias que podem ser adotadas para facilitar esse processo, tá? Justamente porque eu conseguirei fazer melhor otimização, né, e fazer um melhor monitoramento da produção. Claro que, como eu disse, a gente precisa pensar na sustentabilidade, porque senão, né, os nossos recursos são finitos e a gente precisa, evidentemente, cuidar deles, né? Então, nós precisamos ter em mente, né, tanto no setor agrícola quanto no setor, né, agroindustrial de forma geral, né, que nós temos que, de uma forma ou outra, garantir a preservação dos recursos naturais para as futuras gerações, né? Senão não vai sobrar absolutamente nada para eles depois, né? E isso se dá por meio da minimização do impacto ambiental e principalmente na questão da viabilidade das atividades agrícolas, né? As geotecnologias, né, ou seja, o sensoriamento remoto, o uso de imagens de satélite, de drones, que hoje, né, a gente vê muito sendo utilizado no setor agrícola, são ferramentas importantes, porque elas permitem a gente monitorar melhor o que está acontecendo, né? E, por consequência, nos dão mais condições de termos estratégias e práticas mais sustentáveis para termos uma melhor produção, melhor uso dos recursos com menor custo, né, para que a gente possa aumentar a rentabilidade do produtor. E a ciência de dados, né, que é recente, né, ela é uma ferramenta imprescindível hoje, porque hoje nós temos muita eletrônica embarcada nas máquinas, nós temos muita informação sendo gerada nas empresas, nas propriedades rurais, mas, via de regra, muitas vezes esses dados acabam não sendo utilizados de forma adequada para melhorar a gestão da propriedade, melhorar a gestão do negócio e torná-lo mais sustentável e economicamente mais viável, né? Então, o que a gente tem percebido, né? Alterações significativas dos padrões climáticos, especialmente de temperatura e precipitação, né? Isso que nós estamos vendo no Brasil, certamente vocês estão vivendo aqui no Paraguai também, né? E eles afetam significativamente o quê? A produtividade, né? Que é um dos pontos que a gente precisa buscar e avaliar, né? Outro ponto importante é o aumento das frequências desses eventos extremos, né? Eu me recordo, eu sou filho de produtor rural, né? Sou ali da região. Raramente a gente tinha frustrações de safras ali na região. Agora a gente tem tido uma frequência muito maior de frustrações de safras, porque nós estamos numa região em que, historicamente, você tem chuvas regulares no período em que você faz o plantio normal do cultivo de soja, milho, né? E isso não tem acontecido mais, né? Isso tem sido recorrente e cada vez com frequência maior. Isso certamente liga um sinal de alerta para todos nós, né? Outro ponto importante, né, é que a gente precisa pensar em adaptar e mitigar, de forma geral, essas questões para a gente poder justamente fazer o quê? Minimizar ao máximo esses impactos ambientais. E o sensoriamento remoto, então,
O que é? Ele é simplesmente uma forma de a gente obter dados sem entrar em contato com o dado. Né? Então, por isso que a gente usa drones, a gente usa imagens de satélite, né? E hoje, desde que eu fiz meu doutorado, isso avançou bastante, né? Em termos de processamento. Hoje, a gente não baixa mais imagens de satélite da NASA, nem da ESA, para fazer processamento nenhum. A gente processa tudo em nuvem, né? Existe o Google Earth Engine, né, que é uma ferramenta da Google, que você faz a programação toda lá e faz todo o processamento em nuvem. Nem computador mais potente a gente precisa. A gente precisa, basicamente, só baixa a informação depois que a gente fizer todo esse processamento, que é feito em paralelo, tem uma computação em nuvem forte por trás disso. Então, o sensoriamento remoto tem essa missão, né, de coletar informações dos pontos mais remotos do planeta terrestre e a gente poder analisar isso. Isso é importante, né? Porque com isso, né, a gente consegue fazer o quê? Um monitoramento de grandes áreas. O Brasil é um país continental. O Paraguai também tem regiões bem distintas, né, de uso e ocupação do solo. Então, se a gente fazer uso dessas ferramentas, certamente elas serão importantes aí para qualquer empresa, para qualquer consultor, para qualquer órgão oficial que gera estatísticas para o Estado, para o governo. Né? E a ciência de dados, então, ela veio com uma forma de otimizar esse processo. Né? Eu falo que cada vez mais nós estamos sentados ao lado dos nossos colegas da ciência da computação. Por quê? Porque muitas vezes, via de regra, eles detêm o conhecimento de como, né, transformar aquele monte de informações e dados que a gente tem em informação útil, né? Então, isso é um ponto importante, tá? A pergunta é, como que nós podemos utilizar, então, geotecnologias para monitoramento agrícola? Qual que é o ponto, né? Como que a gente pode utilizar? Então, eu vou trazer alguns exemplos de situações e trabalhos que a gente desenvolveu lá na universidade, né? Primeiro ponto, né? Mapeamento de solos e topografia, monitoramento de culturas, zonas de manejo, né, que é um ponto importante hoje quando a gente fala de agricultura digital, agricultura de precisão, planejamento de colheita, gerenciamento de recursos hídricos. Né, hoje, todo o processo de acompanhamento de desmate que há no Brasil é feito tudo por sensoriamento remoto. Né? No estado do Paraná, isso não é diferente. Né? Embora o estado do Paraná seja um estado já, aparentemente, já há muitos anos ele foi desbravado, ainda existem situações de desmatamento que são avaliadas pelos órgãos regulatórios do Estado. Né? Outro ponto importante, mapeamento de estruturas pecuárias. Nós temos no Estado do Paraná um parque de estrutura de produção de animal gigantesco. Então, a gente conhecer onde estão esses territórios, para a gente pensar em organização territorial, é imprescindível para uma indústria, para um frigorífico queira se instalar, né, para a gente dar vazão e agregar valor no produto que a gente tem, né, transformar a soja ou o milho em proteína animal e, eventualmente, isso ser exportado a nível mundial, como também vocês fazem aqui no Paraguai. Né. Mapeamento de unidades armazenadoras, a parte de café também é uma área que tem enriquecido bastante no estado. Tá? Então, aqui eu vou trazer alguns exemplos que nós estamos desenvolvendo lá de mapeamento. Hoje, toda a parte de mapeamento de culturas agrícolas do estado é feito via satélite. Então, nós usamos séries temporais de imagens de satélite, né, da ESA, no caso da Sentinel, né, ou da Landsat, no caso da NASA, para a gente fazer o quê? O mapeamento dessas culturas. E para isso, a gente faz, como eu disse antes, todo o processo em nuvem, né? Sem necessidade de baixar sequer uma imagem, né, para o seu computador. Então, isso é uma grande vantagem. Qual que é a vantagem de a gente conhecer o uso do território? Eu consigo, como um gestor público, por exemplo, identificar aonde eu tenho potencial de melhoria ou de ganho de capital. Né? Como que eu posso melhorar esse meu processo? Aqui é Cascavel, né? o município em que eu moro, né? E aqui é o mapa de uso com as suas diferentes, usos e ocupações. A gente faz isso já há muitos anos. Quando eu fui fazer meu doutorado, voltei em 2011,
nós voltamos com essa missão de continuar a fazer o mapeamento das culturas agrícolas do estado do Paraná, e a gente continua fazendo isso ano a ano hoje. Então, nós temos uma série histórica já, bastante longa, que nos permite dar uma avaliação bem interessante sobre o que está acontecendo em termos de produção. Aqui nesse mapa, toda essa parte que está em verde é a área de soja do estado do Paraná, né? O estado do Paraná é o segundo maior produtor de soja do Brasil, fica apenas atrás do Mato Grosso, né? E a parte em vermelho ali é algumas áreas ainda que persistem de plantio de milho primeira safra, né? Acho que aqui no Paraguai também o milho tem sido mais no período de segunda safra. Aqui o mapeamento da parte de inverno, né, o período de plantio da parte de segunda safra, que é normalmente janeiro, fevereiro, e as culturas de inverno, né? Então a gente tem aí uma vasta área de produção. Também trabalhamos um tempo com o mapeamento de cana-de-açúcar, né? A cana-de-açúcar ela fica mais regionalizada na região norte do estado, próximo ao estado de São Paulo, né? Muitas usinas ali naquela região, a parte de pecuária bastante intensiva naquela região. Então, a gente tem trabalhado dessa forma. O que mais a gente tem trabalhado? Como que a gente pode, eventualmente, por que é importante a gente conhecer a época de plantio, tendo em vista que a gente tem uma divergência, às vezes, de 50 a 60 dias entre um lado do estado e outro lado do estado na época de plantio. Porque se eu quero fazer previsão de produtividade, via de regra, em regiões que não têm irrigação, a variável chuva é muito importante, né? Então, se eu conheço a época em que foi feito o plantio e a época em que essa cultura demanda mais água, por conta de ter mais evapotranspiração, né, automaticamente eu consigo predizer com maior eficiência e qualidade a produtividade que eu vou ter em cada um dos talhões. Então a gente usa esse gráfico aí, ele é nada mais é que o que? O gráfico de um índice de vegetação, que reflete o padrão da cultura, em que nós temos na prática uma parte de baixo índice de vegetação quando tem o solo exposto ou palhada, um alto índice de vegetação quando eu tenho a vegetação fechada, aquela área verde, né? E depois na colheita, quando tem esse processo de secagem, ela volta a ter uma baixa reflectância, automaticamente um índice de vegetação baixo. Então, essas informações, analisadas pixel a pixel na imagem, permitem a nós construirmos mapas, permite a gente construir mapas de datas, ou seja, período de semeadura, período em que eu tenho máximo de vegetativo e eu preciso mais água e o período de colheita. E aí eu consigo fazer um escalonamento disso, né? Escalonamento de colheita, para que a gente possa pensar no armazenamento desses grãos também, né? Então a gente consegue criar esses mapas a partir disso, né? Marcha de semeadura, a gente consegue fazer o mapeamento do pico vegetativo, quando a cultura precisa de mais água, e também a marcha de colheita. Aqui, só para a gente ter uma visão um pouco maior, aqui eu trago os números, né? Basicamente por decêndio, né? Ou seja, a cada 10 dias, quantos por cento do território do estado estão com o período de recém-plantio, né? E aí eu consigo identificar isso ao longo de todo o estado. Então, hoje, os órgãos oficiais fazem isso de forma de consultas, né? Aqui a data de máximo desenvolvimento vegetativo, então os períodos, né, quanto mais vermelha a imagem, significa que o período em que a cultura chega, quando ela precisa de mais água, é mais tarde. Né? Então eu consigo fazer uma comparação com os modelos para identificar a questão da produção. A data de colheita também é importante para a questão da parte do armazenamento. Né? Então são informações que a gente consegue criar a partir dos mapeamentos que nós fazemos, certo? Esse é um trabalho que foi desenvolvido pelo Thiago. O Thiago foi meu aluno de doutorado, depois fez pós-doutorado, mas nós trabalhamos com redes neurais convolucionais, um pouco de machine learning também, para a gente trabalhar justamente com a parte de mapeamento. Então, a gente trabalhou com uma rede chamada 1DT-PCNN, que é uma rede neural convolucional, que leva em consideração a informação temporal, porque eu tenho uma imagem de satélite a cada 5 dias, quando eu não tenho nuvens, né? Então, como que eu me aproprio de toda essa série temporal para construir mapa de uso de solo e todas as outras coisas, né? Então, nós fizemos um trabalho bem interessante com ele, né? Ele era
a formação dele é de ciência da computação, então a gente conseguiu desenvolver uma parte bem bacana nesse sentido com ele. E ao final, usamos alguns algoritmos de machine learning, random forest, entre outros algoritmos, a gente sempre testa vários algoritmos, né, para saber qual é mais eficiente para diferentes finalidades, mas o objetivo é sempre a gente chegar no mapa de uso de como aquele território está sendo utilizado. E lembre-se, a agricultura ela é dinâmica, né? E não, nem sempre repetitiva. Ou seja, a cada ciclo eu preciso estar fazendo esse processo. Então, o processo no Paraná, por exemplo, a gente precisa fazer minimamente duas vezes ao ano, né? Para a gente entender essa dinâmica que nós temos lá. Né? Então, aqui um pouco da rede. Então, basicamente, o que a gente faz? A gente pega a série temporal, que são perfis de índices de vegetação, e a partir desse padrão a gente identifica e diz que tipo de cultura ou que tipo de uso aquele solo está tendo. Né? Um grave problema que a gente tem quando trabalha com imagens de satélite por conta das nuvens, né, é que a gente muitas vezes tem falhas. Então, essas redes foram bem bacanas para a gente fazer o quê? Imputar dados, ou seja, colocar dados quando a gente não tem dados, né? Ou seja, criar dados artificiais a partir das outras séries. Então, os algoritmos de machine learning nos ajudam bastante nesses desafios aí. E aí, por fim, a gente chegar a um mapa como esse, né? Outro trabalho que a gente desenvolveu no estado de Rondônia, por meio da tese do Valdir, foi trabalhar com um mapeamento, que lá também não tinha absolutamente nada, mapeamento da parte de pastagem, e também do crescimento agrícola que a gente está tendo lá no estado. Né? As áreas de pastagem estão se tornando áreas de produção de grãos no estado de Rondônia. Aqui a gente traz 4 anos de mapeamentos que nós fizemos à época, na tese dele, né? E que mostra, de certa forma, uma estabilidade, o gráfico ficou pequeno, né? Mas mostra uma estabilidade de crescimento, ou seja, está estável isso aqui. O mesmo não acontece, aqui quase não dá para a gente enxergar, né? Mas não acontece, esses pontinhos em azul que aparece aqui, é a agricultura entrando nas áreas de pastagem. Para vocês terem uma ideia, quando nós começamos o mapeamento, e depois de 4 anos, nós tínhamos mais do que dobrado a área